Irmãos e irmãs, paz e bem. Nos dias atuais, estamos diante da grave situação dos imigrantes e refugiados, pessoas que são obrigadas a viver em um país ou região muito diferente do seu local de origem. Muitos imigrantes e refugiados têm chegado a Israel. Hoje, no Caminhos da Terra Santa, vamos saber como muitos deles estão vivendo neste país. Emigrar. Normalmente, isto acontece por motivos pessoais ou pela busca de melhores condições de vida e de trabalho. Mas como reage psicologicamente a esta nova realidade alguém que deixa sua terra, sua cultura, seus pais e sua família inteira? Acho que isso depende muito das circunstâncias. Se foi você quem escolheu ir para um lugar melhor, sobretudo se lhe ofereceram um trabalho com um bom salário e boas condições para sua família, isso se torna então muito emocionante. Mas se formos obrigados a sair do nosso país por causa de uma guerra, das persecuções, de um dia para o outro, o fato de devermos sair trazendo conosco o mínimo indispensável, além do medo de sermos presos, ou de acabarmos na cadeia, ou até mesmo de sermos mortos, pode ser uma experiência altamente difícil e traumática. Aqui em Israel já se apresenta um grande número de imigrantes e refugiados, muitos destes cristãos que buscam ajuda dos organismos eclesiásticos. Yujad dhahira jadida anno al masihiyin fi al-ard al-muqaddasa Verificou-se um fenômeno novo. Os cristãos árabes na Terra Santa eram a maioria, e ainda são, mas se uniram, junto com eles, um grande número de imigrantes provenientes de vários países da Ásia, como a Índia, Filipinas e outros do leste europeu. Esses são nossos irmãos cristãos. Rezam conosco. Têm conacionais religiosos, têm um sacerdote deles que os apoiam. Nós temos orgulho deles porque são jovens que creem e nos ajudam a dar uma nova vida à nossa fé. São um bom exemplo para nós e para as outras famílias porque trabalham com famílias hebraicas em Israel. Esse é um bom exemplo para nós e um grande privilégio também. Como acontece em outras partes do mundo, aqui na Terra Santa chegam muitos imigrantes, porque diversas pessoas na Terra Santa estão bem economicamente. Que diferença isso faz? Em primeiro lugar, essas pessoas não precisam cuidar pessoalmente de seus parentes idosos, deficientes ou doentes. Ao invés de cuidar deles pessoalmente, eles os deixam nas mãos de cuidadores, acompanhantes de idosos provenientes de países pobres. Essas são pessoas que muitas vezes não têm trabalho e nem mesmo o que comer. Por isso, deixam suas famílias para vir aqui e cuidar das famílias dos outros. Assim, podem mandar dinheiro para suas casas para sustentar seus familiares que ficaram no seu país natal. Hoje, aqui na Terra Santa, não temos apenas estrangeiros que vêm trabalhar na agricultura, na construção civil, mas também muitos católicos de diversas partes da Ásia e da África que vêm em busca de trabalho. Muitas vezes, durante esse período, começam uma nova vida aqui na Terra Santa. Alguns deles têm filhos aqui que crescem falando apenas em hebraico. Some of them have children here who grow up speaking only Hebrew. Others have come to the Holy Land to find refuge, fleeing civil war, fleeing famine. Alguns chegaram na Terra Santa em busca de um refúgio, fogem das guerras, da fome e da violência que teriam que enfrentar se permanecessem em seus países de origem.
Então, nós, como igreja, junto com milhares de trabalhadores imigrantes aqui da Terra Santa, estamos encontrando uma solução para oferecer refúgio, conforto para tantos refugiados que, infelizmente, não têm o reconhecimento de refugiado e que permanecem na Terra Santa por um longo período de tempo na esperança de conseguir asilo. Uma atividade crescente para a igreja local que, diante deste novo mosaico da presença cristã, procura meios para manter viva a fé em uma realidade de um povo que está longe da sua terra natal. Vejamos juntos alguns dados sobre esta presença aqui no território israelense. Os especialistas em direitos humanos publicaram algumas estatísticas referentes à população imigrada para Israel. De acordo com os dados do Ministério do Interior, desde janeiro de 2014, Israel deu trabalho para 71.352 imigrantes, que foram trazidos até aqui por agências de trabalho. Mais de 40 mil deles trabalham na área assistencial, 22.179 na área agrícola e os demais, 5.732 na área da construção civil. Os trabalhadores imigrantes que possuem visto regular apresentam apenas 0,8% da população israelense. A porcentagem maior é representada por quem entra em Israel com visto turístico e, ao ele vencer, não deixa o país. De fato, somente no mês de janeiro de 2014, chegaram a Israel como turistas 93 mil pessoas, sendo que cerca de 60% delas são provenientes da ex-União Soviética. Estes imigrados representam 1% da população. Quem chama principalmente a atenção da mídia israelense, além de representar sempre mais frequentemente uma ameaça demográfica, são os que pedem asilo político e que provêm da África. A grande maioria deles são eritreus, cerca de 70%. A grande maioria deles são eritreus, cerca de 70%. Vamos falar agora dos refugiados? Qual sua condição aqui e como chegaram? Já falamos que os eritreus se encontram aqui em grande número, mas por que eles deixam a sua terra? A Eritreia é um estado multilíngue e multicultural, com a grande maioria de cristãos ortodoxos. É um estado com partido único, apesar da sua constituição, promulgada no ano de 1997. Esta Constituição estabeleceu que ela é uma república presidencial com uma democracia parlamentar. De acordo com o governo, essa incongruência se deve ao conflito com a Etiópia, que começou em maio de 1998. É um país que impõe aos jovens, desde a idade de 18 anos, o serviço militar, que eles podem deixar apenas após terem servido durante 15 anos. Por isso, em busca de melhores condições de vida, eles resolvem deixar o país. Para chegarem à Terra Santa, atravessam antes o Sudão e depois o deserto do Sinai, no Egito. Durante este percurso, muitos sofrem abusos sexuais quanto às mulheres, ou são presos e às vezes também mortos. I grew up in, I'm Eritrean. I grew up in a small village in Sanafe, then I went to Asmara. Sou eritreu. Me transferi para Asmara, onde me inscrevi na universidade no curso de Estatística e Demografia. Depois tive que entrar para o serviço militar, um serviço nacional que é uma verdadeira escravidão. O serviço nacional é interminável e acabava com a minha vida. Um estudante universitário é considerado um inimigo do governo. Uma hora eu teria que deixar o meu país. Assim, eu decidi ir embora. Em outubro de 2006, deixei a Eritreia. Eu andei a pé. Foi muito perigoso, foi realmente muito difícil e enfrentei muitos riscos, mas consegui. Cheguei à Etiópia e lá me mandaram para um campo de refugiados. I went to Ethiopia on foot, so it's very risky. It was very challenging and very risky, but I succeeded. 2 months in prison in Ethiopia, and then they returned me back to the refugee camp. So it was not long, because we took us. A minha viagem da Eritreia para Israel durou cerca de um ano. Ainda hoje não sei o que será do meu futuro, mas sei que estou caminhando na direção certa. Amanhã o governo pode decidir me mandar de volta para Eritreia. Ninguém sabe como será o futuro. Se você é um refugiado, no momento que deixou seu país, não sabe como será o futuro. É assim em cada passo da sua vida. Então, não sei nada sobre meu futuro.
Tenho que fazer com que seja melhor que o presente. In every step of your life, you can just get, you know, back. So that's so I don't know my future. Though I'm trying to make my future better. So that's one thing. Acolher o estrangeiro é uma das recomendações do Evangelho em favor de quem passa por alguma situação difícil. No próximo programa, saberemos um pouco mais da realidade dos estrangeiros que chegam à Terra Santa. Até lá! Yeah.